E aí, Gainha? Hoje vamos jogar a Segunda Guerra Mundial, a Guerra do Pacífico. Gainha, você não sabe o que é a Guerra do Pacífico? A Guerra do Pacífico foi rolada pelos Estados Unidos da América contra o Império Japão. O nosso trabalho é impedir os impérios japoneses continuando avançando até os Estados Unidos. Então, vamos preparar a Gainha. Vamos invadir a ilha, porque na ilha é chamado de Inchinink, que uma ilha chinesa, tá? Foi tomada pelo Império Japonês. Nosso trabalho é pegar essa ilha, dar um pó lá e impedir o japonês chegar até. Vamos nessa, Gainha. Bom dia. Ai, caramba. Você pode pegar pra... Nessa, Gainha. Vamos nessa. Aqui temos os nossos melhores amigos. Temos aqui o Private Jakes. Temos aqui o Sargento Bock. Aqui temos o Sargento Box, Private Sets e Private Snow. Nosso trabalho. Olha, meus outros soldados aí. Olha o Sr. Sam, ó. Opa, quase tinha meus caras aí. Olha só, somos igual o nosso na batalha de Yushima. Gaia, veja o negado pacífico como que é, tá? Nessa, Gaia. Então vamos nas praias. Vamos nessa. Médico, nessa. Nossa, médico. Vamos. Ah, não, liga só minha mãe. Tá quieto, muito quieto, Gaia. Tá muito quieto. Eita! Caramba! Tá calmo. Olha, mais armas, Gainha. Vou nessa. Só. Vamos, Gainha. Temos que ganhar. Vamos, homens! Perfeito, homens! Vamos, continue! Tá Banzai! É Banzai, Gainha, é Banzai! Toma essa, japonês! Cuidado, é o Banzai! Calma, Gainha, eu tenho uma barra de vida. Caramba! Acho que eles não foram nada de piedade pra gente, Gainha. Os meus homens! Gainha, vamos achar, tá? Gainha, eu voltei, foi uma demora, não é? Então, vou nessa. Vamos pegar essa brilha já comigo, tocar pra uma americana. Grau brilha, soldado! Sim, senhor! Aqui está vitória pros americanos. Gainha, esse foi o vídeo, foi bem divertido, muito bom. Então, Gainha, se você quer ver mais esse vídeo, dá um like aí. Então, adeus.